truth is so hard to find. With all the things that's going on, I lost track, I felt so strong. I got you on my mind, but something's been done wrong. Sometimes I've been thinking of what to make of me and my memories. Sometimes I've been thinking of keeping up what it could have been besides memories. Cause I said. Fala galera, tranquilidade? Hoje estamos aqui para poder fazer o primeiro unbox, tá ligado? É essa caixa aqui, eu já tirei as notas fiscais. Eu comprei a webcam Logitech C920, ok? Eu comprei essa daqui, deixa eu ver se tem onde que tá mostrando aqui. Pode ter outro papel aqui. Caramba, acho que é... Ah, caiu aqui no chão, velho. Caiu aqui no chão. Aqui, ó. Aqui, ó. 261. Não sei se dá pra ver aí. Tomara que a câmera consiga focar. Certo? 261. Certo? Isso daqui tava em promoção. Aí, agora, deixa eu ver aqui. Se for procurar lá na... Eu comprei na Kabum, certo? Comprei na Kabum. Agora sim, a promoção lá tá 382, então 120 reais mais barato. Então economizei pra caralho, né? Então beleza. O unboxing a gente não vai usar faca nem nada. É só ir abrindo mesmo. Legal eu abrir a caixa por baixo. A porra é em cima. Aí sacaneou muito. Acho que dá pra abrir aqui. Tem uma linha também aqui, velho. Olha lá. Merda, cheio de linha no negócio aí. Pronto, um negócio de faca, estilete, o negócio é vida louca aqui. Você é na tryhard. Pronto, aí ó, vem um bocado de paradinha aqui. Não tem nada disso. Cheio de almofada de plástico. Pronto, aqui está. Maravilha, pai. Agora a gente vai dar uma fritada retada. Essa webcam aqui é 1080p, 30 fps, certo? Porque a minha já não tem uma qualidade tão boa. A que eu utilizo é essa daqui, ó. Vou ver se dá pra puxar aqui. Puxando ela. Pronto, aqui, ó. Essa multilaser, eu não sei qual é, essa daqui. Mas acho que é, sei lá, 600 por alguma coisa as dimensões dela de resolução. Não é nem 720p. Então, eu trocar essa daqui por uma um pouco mais acima não vale a pena. Eu peguei logo um negócio hypado, tá ligado? Eu só não peguei a C922, que é... a 60 fps, porque, como é que diz, tava muito caro, velho, muito caro. Aí, em comparação da C920 pra 970, tem muita diferença, certo? Que a 770, na verdade é 270, não 970, foi mal. E tem muita diferença mesmo, porque a outra é 720, essa é 1080, então, what the fuck. Beleza? Deixa eu abrir aqui, tem até um selinho aqui. Como ela é muito bonita, né? É muito bonito mesmo, você olha assim pra ela, você fala, caralho, top. Aí agora a gente vai dar a fritada top, tá ligado? Vai ser trilocado, velho. Agora vai ser bom. Eu quero testar ela no PC em comparação com a outra. Eu vou tentar colocar as duas pra serem demonstradas ao mesmo tempo. Pra você ver a estrondosa diferença que é. Então vamos ver aí. Tem aqui as descrições dela aqui. Eu vou ver se eu consigo isso na internet pra mostrar melhor pra vocês em vídeo. Mas tá dizendo aqui que Full HD, pá. Foto tem 15 megapixels também e tal. Acho que tem microfone também, mas isso aí a gente usa o headset. Tá ligado? Ah, velho, que demora do inferno. Esse aqui. Caramba, velho. Que negócio ruim de tirar, velho. Pô, estourou tudo aqui. Mac. Ah, faltou o plástico aqui do outro lado. Velho, não sei pra quê. Que merda. Pronto, agora sim, cara. Olha lá, ó.
Vixe Maria. Tem tripé também? Eita, poxa. Manual todo aqui. Manualzinho. Ah, mano, não veio com tripé não, né? Aí também já era demais. Aqui ela é muito massa, botaram até um designerzinho aqui. Deixa eu ver aqui. Aqui atrás como é que é? Conexão USB, maravilha. Conexão PS2, meu amigo. Deus é mais, nunca mais na minha vida. Sempre tava, dava merda. Ok, e agora como é que tira esse inferno aqui? Acho que é assim, né? Opa. Opa. Aqui, ó. Aqui, ó. Ó, ó, no dedinho, no dedinho, ó. Tá vendo? Ó. Já foi. Agora é só passar por aqui. Caramba. Vé, a lente dela é de vidro, velho. Muito, é um vidro diferentão, tá ligado? Caramba, vou acabar quebrando esse negócio, velho. Não tem delicadeza, tá ligado? Caralho, vem até essa... Que inferno, velho. Que negócio filho da mãe, velho. Pobre é foda, né, velho? Quando compra um negócio bom, nem sabe tirar da caixa. Ela é pesada, velho. Ela é pesada. Ela tem tipo um clipe aqui. Eu não sei. Ah, ela pode ajustar, ó. Não sei se vai dar pra ver aí. Ela dá pra ajustar. Agora eu queria saber como é que ela vai ficar aqui no meu pé. Olha, velho, mano. Eu não sei, eu não sei. Então, vamos deixar. Ela tem um orifíciozinho aqui pra tripé. Acho que eu tenho que tirar esse plástico pra poder ela ficar em pé, eu não sei. Eu não sei, mano, eu não sei. Mas eu quero testar ela no PC em comparação a outra pra ver como é que vai ficar. Cê é louco, moleque, olha pra lá. Olha a diferença, mano, de um pro outro. What the fuck is this block now? Ah, caramba, velho. É, vamos ver aqui, mostrar aqui pra vocês. Aqui, ó, a webcam nova, ó a resolução. 2304x1536. Pela lógica, era pra ser 1920x1080, tá ligado? Mas você vê aqui, show, mano, ó. Ela, se ela tiver muita iluminação, a imagem fica muito boa, certo? A imagem fica show, véio, se tiver muita iluminação. Então, quanto mais iluminação, melhor, tá ligado? Já a outra, olha só a resolução da outra aqui, ó. 640x480. Você vê que a Logitech, ela é um pouco mais distante porque a resolução é maior. Quando a resolução é maior, ela aumenta, tá ligado? Já a outra com a resolução é menor, diminui. Tá ligado? E você vê isso aqui, ó. Pera aí, deixa eu tirar aqui. Você vê, ó. Tá vendo? A outra é toda tremida, tá ligado? Não tem tanta definição, ó. Tá vendo? Ficou show, ó. Quer ver isso aqui, ó? Quer ver, ó? 777-333, tá vendo? O filé. Gostei bastante, a diferença é muito visível. Tem pouca diferença, mas esse pouco é de alta relevância, tá ligado? Então, ó, quer ver? Na alta não dá nem pra ver o bigode, aqui dá. Bigodinho de cobrador escroto. Costela. Gostei bastante, ficou... Ó, agora vai ter live fritando. Você é maluco, pai, ó. Psh, psh, psh. Vida louca, ó. Duplicado, man. Show de bola. Então tá aí pra vocês a demonstração da webcamzinha, ó. Logitech C920, tá ligado? Se for comprar a C280, você vai economizar, mas vai ser igual essa daqui. Essa. Sei lá. Essa daqui da direita. Tá ligado? Não igual, mas vai ser melhor do que essa, claro. Que essa daqui é uma multilaser, nem compara com Logitech, né? E nem é 720p, a Logitech é 270. Então, o único problema da Logitech C920 é que ela não é 60 fps, ela é 30. Então, isso daqui, ó, movimentação faz muita diferença, muita mesmo. De 30 para 60 fps, what the fuck, nem se compara. Mas é isso aí, eu gostei bastante, ficou show. É, eu não recomendo usar o microfone dela porque é microfone interno, tá ligado? Tem que ser microfone assim, ou aquele de mesa, tá ligado? Ou de headset mesmo, bem melhor. Então, dá like aí no vídeo, mano. Se inscreve no canal se não é inscrito ainda. Se gostou do review, mostrando a Logitech e tal. É... Eu quero mostrar como é que fica as duas. Uma do lado da outra. Pra ver. Mas
ser maneiro, tio. E é nóis. Falou.